sagrado que a gente chama de Nipi aqui, que para mim é um portal de entrada, assim, da medicina. Foi o meu portal de entrada nesse caminho. E eu considero a cerimônia mais sagrada que eu conheço, assim, de conexão mesmo com a terra, assim, alquimia dos elementos. A gente ouve tanto falar de fogo, terra, água, ar. A primeira dança, por exemplo, eu achei que eu ia morrer, saí na primeira porta correndo. Depois as outras eu praticamente fiquei em todas as... durante a sauna inteira, não foi fácil, é difícil. É uma experiência concreta, totalmente física, de estar experienciando todos esses elementos juntos mesmo, de comunhão, assim, você, né, tem as pedras que se aquecem, que pelo fogo, a água que traz a fumaça e o calor, e toda a união entre as pessoas, um do lado do outro, todo mundo apertadinho, juntinho, a ideia do escuro, né, como mesmo um renascimento, assim, para mim tem sido renascimento e renascimento, cada cerimônia que eu vivo. Mas é um processo que sempre tem me enriquecido, me tornado uma pessoa mais sensível com meus filhos, mais amoroso com meus amigos e mais confiante em mim mesmo. Por isso que todo ano eu venho aqui.